Jorge Paulista, da equipe CT Eddys Baiano Team. Ícaro Bidu. Vamos às apresentações. Primeiro o atleta do corner azul, pesou 65 quilos, da equipe CT Eddys Baiano Team, o seu irmão Jorge Paulista. E o campeão, até 65 quilos, da equipe CT Team Reis, Muay Thai, esse irmão Ícaro.
Yeah.
campeão é